Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. Eu hoje trago-vos um vídeo que muitos de vocês já me têm vindo a pedir desde que eu comecei a mostrar-vos compras que eu compro neste site. E então vocês perguntavam-me se era fácil comprar, como é que era o processo de compra. E então eu hoje, como vou fazer umas comprinhas, eu decidi gravar tudo para vocês. Beijinho, meninas! Vamos lá então! Malta, já estamos aqui então na página da chorumprivé.pt. Este site funciona com campanhas. As campanhas vão estando ativas durante um tempo limitado, como se tratasse de uma promoção, e depois a campanha acaba e virão então outras marcas, outros produtos. Por isso é que é importante nós estarmos sempre atentos para ver se há alguma coisa que de facto nós queremos comprar. O que me chamou a atenção desta vez para vir aqui ao site é esta campanha que está aqui, ar livre. Eu vou entrar e, portanto, tem aqui estas campanhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Portanto, são seis campanhas distintas e todas elas têm o mesmo propósito, portanto, que basicamente são produtos de desporto e lazer, mobília, barbecues, malas de desporto, enfim, câmaras desportivas e acessórios. Fiquei aqui tentada a viver o que é que eles tinham. Então eu vou entrar aqui, câmaras e aparelhos telecomandados, câmaras desportivas. E já me falaram muito bem sobre estas câmaras mesmo, e eu estou tentada a comprar uma. Portanto, elas são 122 € estão com 64% de desconto. Estava aqui a ver esta campanha da Yves Saint Laurent. Vamos lá ver o que é que eles têm, porque eu dava-me jeito de encontrar aqui uns óculos. Óculos de sol. Vou ver todos os produtos, que assim aparece tudo. Ok. Ai, estes são giros. Gosto destes. Entrei aqui na campanha da Roxy. Estes chinelos também me parecem bem. Vamos ver se temos o meu tamanho. Ok. Eu vou adicionar ao cesto, depois no final faço uma triagem para ver aquilo que levo efetivamente ou não. Estas sandálias também me parecem muito bem, são muito giras. Vamos ver. 22 € eram 50. Eu acho que elas são muito engraçadas. Eu gosto imenso. Gosto imenso destas aqui também, amarelinhas. Ok. Então agora, para fazer checkout é muito fácil. Nós clicamos aqui onde diz validar, aqui assim. Bom, já tenho aqui então a minha morada. Eu vou escolher o standard. Ok, malta, como podem ver, eu alterei por completo então a minha compra. Decidi comprar uma GoPro, um cartão com 64 GB, uma bateria portátil, uma câmera para usar no carro. E pronto, estou contente com a minha compra, acho que foi uma boa opção. Agora, aqui no final, vocês podem pagar com Visa, Mastercard, PayPal, Multibanco ou American Express. Eu vou então pagar com Multibanco. Muito bem. Agora, no meu e-mail, eu vou então receber os dados para fazer um pagamento normal, com entidade, referência e valor.